Estamos aqui, hoje é dia 2 de fevereiro, às 10 para as 8 da noite. Cheguei de serviço agora há pouco. Tô linda de bonita com essa roupa de oncinha, assim, carregada da minha irmã me vê, tô ferrada, porque ela é uma oncinha. E o tema do Vida versus Opiniões hoje é racismo e preconceito. Por que que eu tô gravando esse tema? Aconteceu agora, final de janeiro, acho que faz uma semana, 15 dias. Uma das youtubers que eu sigo, sofreu uma represália por uma foto que ela postou e foi mal interpretada. Ela postou uma foto porque ela tava fazendo uma sátira, que ela grava uns vídeos de sátira no canal dela. O nome dela é Renata Mienes. Eu vou deixar aqui abaixo no link de informações. Ela tem um canal também, o canal dela é bem interessante, tem maquiagem, tem várias dicas, ela é maquiadora. E ela sofreu uma represália por causa de um vídeo, que no final o pessoal interpretou ela muito mal. Eu fui pesquisar na internet o que que é racismo e o que que é preconceito. Eu pesquisei no dicionário online o significado dessas duas palavras. Racismo é quando você como que eu posso explicar? Em relação à raça, é quando você julga uma raça, discrimina uma raça. Hitler era uma pessoa racista. Hitler, na Alemanha nazista, eles não exterminaram todos os judeus. Isso é um tipo de racismo. Para eles, os judeus não tinham sangue puro. E eles eram puros, os alemães. Hitler foi racista. Foi um carrasco racista. Eu acho que não precisa de mais nenhum exemplo. Então, às vezes você coloca uma coisa, você escreve uma coisa, você se manifesta de uma coisa, que a classe negra e afrodescendente no Brasil se sente ofendida. Só que eles também têm preconceito com eles mesmos. No dia a dia a gente vê, às vezes, que um negro às vezes não se julga capaz. Por que que ele não é capaz? Todo mundo é capaz. Eu conheço tanto branco incapaz, mas tudo bem. E preconceito? Preconceito também é uma coisa que eu leio e não consigo entender. Eu acho que preconceito é pré-julgar a pessoa. É pré-dizer a pessoa sem conhecer a pessoa. Sem conhecer a índole da pessoa, a forma como a pessoa é, a forma como a pessoa se manifesta. Então, galera, fica o recado. Eu fiquei muito chateada. Os vídeos da blogueira é muito interessante. Eu fiquei muito chateada mesmo. Me afetou diretamente isso. Eu achei uma discriminação enorme. É, ela só tá gravando um vídeo. Ela não tá fazendo mal pra ninguém. Sabe? Ela só fez um comentário infeliz. Talvez tenha sido infeliz. Talvez ela foi mal interpretada. Porque existe uma lei, segundo o próprio vídeo dela. Só que eu não conhecia também essa lei. Eu vou procurar me informar. Que você não pode se vestir de negro, porque isso é ofender um negro. Mas um negro pode se pintar de branco. É isso que eu acho interessante. Fica o recado, quem gostou do vídeo, clique em gostei pra mim. Espero não sofrer represália, até porque se eu sofrer represália também, eu não vou estar nem aí, porque essa é a minha opinião. Eu sei que não sou uma pessoa racista e não sou uma pessoa preconceituosa. Assiste o vídeo até o final, dá um curtir pra mim, se inscreve no canal. Qualquer opinião que você tiver, deixa aqui embaixo pra mim que eu respondo. Beijo, galera! Até o próximo Vida versus Opinião!